Bem, pessoal, lançou um novo jogo que é chamado Dragon's Mobile, que é exatamente para Android, mas só que era para PC. Só que um fã, sei lá, fez uma versão mobile para Android. Eu vou trazer o download para vocês testarem. Só que eu vou trazer as versões beta. Vamos ver um pouquinho o trailer para vocês entenderem um pouquinho sobre esse jogo. Quem fala aqui é o Gabriel. Bem, lançou uma nova versão que é a versão beta, que é 1.16.0.68. Bem, essa nova versão foi correção de bugs de novo, mas só quero falar uma coisa, que a versão oficial tá chegando. Bem, então fica atento, pois a qualquer momento pode sair uma versão oficial na Play Store. Pois a versão 1.16 tem várias questões de bugs. Até os desenvolvedores fizeram um negócio tipo 20, 22 exatamente, quando contando com essa, foi corrigido os bugs. Bem, a 1.16 foi a maior que foi corrigida, mas questões de bugs. Bem, a versão 1.16, eu acho que depois dessa vai vir uma versão oficial, não sei ainda, mas a qualquer momento pode sair uma versão oficial. Bem, se sair uma versão oficial, eu posso falar pra vocês. Então eu vou deixar essa nova versão aí nos comentários para vocês abaixarem. E também na descrição do vídeo, para aqueles que sabem o que é a descrição do vídeo. Bem, deixa aí o download para vocês baixarem. Tchau e fui!